Fala galera, você está no canal Rodrigo Baltar, canal que mais cresce no Brasil. Pessoal, no vídeo de hoje vai ter um papo sobre uma notícia que saiu ontem envolvendo o novo bug da Ubisoft, o Assassin's Creed Valhalla, e também o novo console da Microsoft, o Xbox Series X, console mais poderoso do mundo com 526 TB de encryption, mas que só estaria apto a rodar o novo bug da Ubisoft a 30 quadros. E é claro que essa notícia engloba também o poderoso PS5. A gente vai bater um papo sobre os temidos 30 quadros no universo dos consoles. Se inscreve no canal se você não é inscrito, dá uma olhada nos nossos patrocinadores nos links da descrição. A Terabyte Shop está com uma promoção bem maneira de SSD, se você ainda não tem um e for comprar, utilize o link aqui do canal para ajudar. GVG é uma para você fugir da craqueagem, me segue lá na Twitch, @loucobaltar, para acompanhar as lives. E vamos lá pro vídeo. O crack é igual o João 1010, só vem para roubar, matar e destruir. Fuja da craqueagem, compre já sua licença Windows original no site da GVG Mall. Links na descrição. Então vamos lá, pessoal. O vídeo é um bate-papo sobre os 30 quadros no universo dos consoles e também os 60 quadros, o temido frame rate no universo dos games. Ontem eu fiz um vídeo falando sobre o Xbox Inside, o evento da Microsoft, e muita gente fez um esforço tremendo para não entender, mais uma vez, né, a ginástica mental, xadrez 4D. E nesse vídeo, vários comentários sobre o Assassin's Creed Valhalla rodar a 30 quadros no poderoso Series X. E as pessoas comentaram, o sonho acabou, os consoles novos não vão ter 60 quadros, porra nenhuma, era tudo mentira. E eu fui procurar sobre essa notícia e encontrei várias matérias falando sobre o Assassin's Creed Valhalla rodar a 30 quadros no Xbox Series X. Porém, quando você abria as notícias, eles faziam um adendo lá, ó, o poderoso PS5 também vai rodar a 30 quadros, provavelmente, se isso for uma questão de poder computacional dos consoles. E quando a gente lê a declaração da Ubisoft, a Ubisoft diz que o jogo vai rodar no mínimo a 30, porque essa é uma taxa segura para eles e que eles se comprometem em trazer universos incríveis e blá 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 blá. Só que é complicado uma empresa como a Ubisoft, né, que tá hypando o Assassin's Creed como sendo o primeiro jogo, né, todo mundo falando vai ser o primeiro jogo da nova geração, primeiro jogo cross-gen, e a empresa chega e dá uma declaração meio dúbia sobre o frame rate do jogo no novo console. Porque a Microsoft disse que os jogos seriam 60 quadros, né? Também não especificou 4K 60, 1080 60, igual o poderoso lá 640x480 60. Ninguém sabe ainda, mas muitos usuários de console já pedem frame rate maior há muito tempo, e muitos usuários de PC não estão nos consoles por conta do baixo frame rate. Então, no momento onde as pessoas estão se decidindo qual console vai comprar, né, se decidindo se compra uma placa de vídeo agora para a nova geração, vem a Ubisoft, né, responsável por pelos maiores bugs da história do videogame, né, o Assassin's Creed Black Flag não funciona até hoje, eu não sei como é que é o Unity nos consoles, né, mas quando saiu no PC era uma merda, o Black Flag no PC não funciona até hoje. Então vem a Ubisoft e dá uma declaração dessa, sendo que eles poderiam ser muito mais claros. E o repórter também, eu acredito que tenha dado a informação, tenha feito a declaração para algum repórter, o cara tinha que falar, filhote, o que que é isso? No mínimo a 30 quadros quer dizer o quê? É 4K 30 com Ray Trace? É 4K... tem 4K 60 sem Ray Trace? Tem 1080 60? Tem a opção desempenho? Tem a opção belezura? O que que você quer dizer, cara? O que que você quer dizer? Porque, porra, todo mundo tá esperando uma coisa e a própria desenvolvedora vai lá e dá uma declaração dessa. E eu não acredito que seja questão de, não, é porque tá no início da geração, tá no início. Essa desculpa de no início da geração, não, os caras não sabem mexer com o kit de desenvolvimento. Isso daí, cara, na minha opinião, é uma historinha pra boi dormir. Porque essas mudanças drásticas aconteciam de geração em geração, porque a cada geração você mudava o conjunto de instrução, você mudava completamente o hardware, a forma com que o videogame funcionava. Né? Você saiu do power do PS3 e do Xbox pro X86, no PS4
E no, tanto quando você foi pro Power lá, né? Os outros eram embarcados, né? CPUs RISC ali, feitas só pro videogame, no PS2. No PS, no Xbox original, era um Celeron, né? Era o X86. Então, havia muitas mudanças de uma geração para outra. Agora é a mesma coisa, cara. Agora é a mesma coisa. Né? A mesma forma que os caras fazem um jogo pro PC, né? E ainda mais no console da Microsoft, que é DirectX ainda. Então, isso não cola. Então, se tá rodando a 30 quadros agora, é lógico que a gente sabe que a Microsoft tá trabalhando pra caralho em cima do DirectX Ultimate e que muitas técnicas novas de otimização de desempenho podem pintar, mas eu acredito que seja, sim, uma limitação do próprio console, né? Principalmente, se a empresa estiver falando de 4K com Ray Tracing. E a gente já temia isso, já falava que isso era meio impossível, né? É, ó, 4K Ray Tracing não vai ter, né? 4K Ray Tracing não vai ter, vai ser muito difícil. E por que o Assassin's Creed ele é um jogo importante, cara? Porque o Assassin's Creed é um dos jogos que tentam retratar a realidade, né? É, de determinadas épocas, e são jogos que têm universos vastos, mapas muito grandes, muitos NPCs, muitos objetos, um draw distance gigante, uma geometria muito complexa. Então, ele seria um jogo para mostrar todo o poder dos consoles da nova geração. Fala, olha só o que vocês vão ver nessa geração aqui, ó. É daqui para cima. É daqui para cima, isso é só o começo. E não começar com uma parada meia boca. Por isso que eu digo que é complicado os jogos rodarem também nos consoles antigos, né? Porque eu acredito que os jogos sejam feitos pensar, é como o PC, né? Que tem a capacidade limitada por conta dos jogos. Os jogos são feitos, ó, tem que rodar ali. Então, o jogo é feito de uma forma e você limita ali, um efeito gráfico aqui, um ambiente occlusion ali, um anti-aliasing ali, diminui o número de NPCs na tela. Então, eu acho que se você tem um hardware disponível na mão e é aquilo ali, eu acredito que os caras poderiam trabalhar melhor. Porque a grande vantagem dos consoles é que os caras sempre tiraram leite de pedra. A gente sabe que sempre foi assim. E eu tava fazendo alguns testes aqui de processador envolvendo o Watch Dogs 2, que é um jogo que eu tinha como o jogo mais complexo lançado até hoje para PC. E realmente é o jogo mais complexo, é o jogo que utiliza mais processadores, porém, ele não retrata tanto a realidade de uma cidade como eu pensei. Eu achei que aquele jogo ali ele fosse o jogo que melhor retratasse a realidade de uma cidade, melhor do que o GTA, por exemplo. Porém, eu estou jogando no Spider-Man do poderoso PS4 e, cara, pasmem, a cidade do Spider-Man é muito mais bonita visualmente, muito mais bonita, muito mais viva e se parece muito mais com a realidade do que o próprio Watch Dogs 2. O jogo foi lançado, se eu não me engano, um ano depois do Watch Dogs, mas quando você vê o que o Watch Dogs pede para rodar no PC e não entregar algo nem próximo do Spider-Man no PS4, tudo bem que no Spider-Man você não pode matar os outros dentro do carro, o cara do carro não sai, você não pode atirar, tem muita coisa ali que envolve. Você não pode pegar o carro com o Spider-Man e sair dirigindo, né? Não tem essas paradas. É óbvio que não tem essas coisas, mas em relação a visual, cara, é deslumbrante, não chega nem perto o Watch Dogs. E quando eu vejo algo como o Spider-Man rodando num console de 2013 com o PS4, com hardware todo zoado, rodando em 1080p, tudo bem, pode ter resolução dinâmica, pode ter um monte de técnica ali, mas rodando em 1080p 30, eu penso assim, cara, esses caras podem fazer muito, cara. Mas os caras podem fazer muito, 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 muito. Tem muita técnica ali envolvida. Por isso que eu queria ver como é que é o desenvolvimento de um jogo como esse. Então, eu acredito que tenha sim. Eu duvido, cara, que não vá ter o modo, pô, 1080-60, cara. Com anti-aliasing maneiro. Eu duvido, cara. Eu duvido. Ah, mesmo que seja sem Ray Tracing. Agora, o que não pode é a porra da Ubisoft chegar e dar uma declaração merda dessa, dúbia. Né? Que as pessoas não sabem. Tem muita gente esperando pela porra dos 60 quadros no console, cara. Tem muita gente esperando por isso. E o Assassin's Creed é um jogo muito importante, cara, porque é um jogo mundo aberto, é um estilo de jogo dos mais pesados que tem, né? E a galera quer saber como é que é o poder do console. Às vezes eu penso numa coisa assim, parece que sempre tem alguma coisa na indústria, tanto dos consoles quanto dos PCs,
que faz no PC o jogador, né, o entusiasta, ele ser o cachorro correndo atrás do rabo, é o cara que vai ficar sempre ali em busca do frame rate perfeito, é o cara que troca sempre de placa de vídeo, troca sempre de processador para ele ter o melhor gráfico possível, e nunca é possível atingir o melhor gráfico possível, 60 quadros, numa resolução muito alta, e quando o cara tá atingindo isso, vem uma tecnologia, porra, agora é ray tracing, pá, volta pro 1080, aí o cara tem que comprar uma placa de vídeo melhor para poder atingir lá o 1440p com ray tracing 60, aí depois que o cara atinge isso, não, agora você vai ter que jogar no monitor 144 Hz ou 240 Hz, você tá jogando errado. E no console tem uma parada que prende os jogadores nos 30 quadros, que sempre foi assim, né? Foi prometido 60 quadros, de alguma forma ali meio velada lá na época do lançamento. Depois o 4K fake, né? O temido 4K fake, aí veio o X, não, agora vai ser 60 quadros, não sei o que, não é 60 quadros. E parece que tem alguma coisa, agora vem os novos consoles, a primeira declaração é que não vai ser 60 quadros, vai ser 30, né? Então, caralho, parece que tem sempre alguma coisa prendendo ali o cara do console em 30 quadros. É ruim? Não. É desagradável? Pro cara que tá vindo do PC, sim, é desagradável. Acostuma. Mas porra, não custa nada meter um 1080p ali 60 pra quem quiser, né? No PC isso é tão fácil de fazer. Então deixa nos comentários aí o que vocês acham sobre essa declaração da Ubisoft. Se vocês acreditam que os jogos não serão em 60 quadros, né? Pelo menos os jogos maiores, os AAA. Deixa aí nos comentários. É nóis. As lives do Spider-Man continuam, tá bem maneiro. Lá na Twitch. Me segue lá, @loucobaltar. Tamo junto e até a próxima.